a parte ucraniana com o apoio dos seus colegionários na OTAN, em Washington, tenta-me apresentar de vez em quando os acontecimentos de maneira distorcida. Tenta-me criar a opinião pública hostil à Federação da Rússia, à operação, sem explicar nada. Eu vou dar só uns exemplos que eu penso toda a gente presente na sala e toda a gente em geral conhece. Vamos lembrar os primeiros dias de operação, quando todas as televisões, companhias de televisão do mundo, apresentaram um vídeo onde o carro de combate blindado passa em cima de um carro simples em Kiev, dizendo: oi, o carro combate blindado russo pesa num cidadão civil que felizmente não sofreu nada. Mas o fato real, que depois foi confirmado pelos meios de comunicação, que este carro de combate foi ucraniano, que nada havia de carros de combate russos em Kiev.